Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Lil Games mais uma noite. Um salve para vocês, espero que estejam todos bem. Segunda-feira braba, mas para dar um alívio, cá estamos para levar entretenimento para vocês. Se é de qualidade ou não, aí eu não sei, mas é um tipo de entretenimento, né? Vocês estão bem, pessoal? Um salve aí pro Thiago Frigo, Ramon. Thiago Frigo é o primeiro a chegar a todas as lives, eu fico muito feliz. Seja bem-vindo, irmão. Fala, Juca, Jacob, Ramonzeira, Felipe Bandeira, Digão. E aí, galera, como é que vocês estão? Que coisa boa, mano. Muito bom poder recebê-los aqui hoje. Vamos lá, vamos continuar com a nossa saga, a nossa terceira run com o Lanceiro Místico. E eu tô adorando jogar, velho. Tá sendo muito legal jogar com essa classe. Esse jogo é maravilhoso, né? E a cada classe que a gente vai aprendendo a jogar, fica ainda mais divertido. Como é que foi a segunda-feira de vocês? Foi tudo bem? Foi tudo em paz? Tudo tranquilo? Como se deve? Contem pra mim. O que vocês aprontaram? O que vocês não aprontaram? O que vocês fizeram de bom, de ruim? Nossa, mano. Por que a tampa da garrafa de café tá aqui em cima? Que bizarro. What does this say? Já tomaram aguinha hoje? Tomem água. Água é bom, galera. Tomem. Vamos lá. Vamos lá, então. Wasn't sure we'd survive that, but
Here we are. My thanks for your efforts. Se eu sou cafezeiro, meu amigo, você não tem noção. Aqui em casa, minha esposa e eu tomamos café. Eu acho que, cara, eu acho que a gente faz de 3 a 4 garrafas de café por dia. Sem brincadeira, cara. É o produto que a gente mais consome aqui dentro de casa. Café. E aí, Guilherme? Bom demais? Amém, cara. Deus abençoe você também. Tamo junto. Our respective abilities are unique as well. Nessa run, galera, nessa terceira, a gente tá por prazer mesmo, saca? Tentar pegar os troféus que eu não tenho, fazer as coisas que eu não fiz, explorar cantos que eu não explorei, brincar mesmo. Brincadeira, tá ligado? Ó, mano, que lugar é aquele ali, mano? Ó, nunca fui naquele lugar ali, ó. Só que eu acho que agora eu acho que eu nem chego ali, se pá. Just yonder looks to be a good spot for harvesting. No harm in big. Se pá, eu acho que eu nem chego ali, mano. Ah, chego sim. Vem cá. Putz, será que tem como, mano? Puta merda, acho que não tem como, hein? Pera aí. Caraca. Será que lá de cima dá pra jogar? Para aí! I shall await further orders. Pera aí, pô. E aí, JP? Curtindo demais, irmão. Curtindo demais. Curtindo demais, mano. Nossa, quase que mato. Mano, não chega, velho. Capaz que se eu jogar, ela vai morrer, mano. Não chega. Morreu. Matei o peão, mano. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Matei o peão. Pô, tem uma escadinha ali, velho. Só que eu acho que não. Que droga. Agora eu fiquei curioso, velho. Agora eu fiquei curioso. É uma caverna que eu desconheço. Droga. E aí, Razor? Olha o Razor aí, cara. Bem-vindo, meu lindão. Como é que tá as férias? E aí, Guizeira? Salve, Gui. Você tá bom, mestre? Bem-vindo. Sejam bem-vindos, pessoal. Sejam bem-vindos. Você tá bom, Glideson? Caraca, mano. Agora eu fiquei curioso ali, hein? É só ir e depois chamar que eles teleportam pra você. Não, cara. Na verdade, eu precisava que elas descessem a escada ali, tá ligado? Pra eu entrar naquele lugar ali, mas não é muito longe. Não dá pra jogar elas lá. E aí, Razor? Deixa eu te perguntar, mano. Você tá jogando o game? Não tá? Jogou esse game? O que, que você achou? O que, que você deixou de achar? Você tá ligado que a sua opinião é sempre muito importante pro Leo, né? The arisen. That's the magic.
Chama arpia e sua alegria. Nossa, nem pensei, mano. Já foi. Verdade, né? Dá pra usar elas, né? Here's a surprise. Vou começar a jogar com calma, entendi. Fala, Diogo! E aí, você conseguiu com o feiticeiro. Aí é de boa, ele voa, né, mano? Aí é bom mesmo. Banana. Olha o Ririnho aí! Fala, Ririnho! Você tá bom, mano? Nem tentei, mano, usar o dash. E o medo de cair, velho. Vai que cai, né? Essa lança é do Age Game. Exatamente, maninho. Essa lança aqui é de final de jogo, velho. Estuburga os peão. Braba, braba. Lança cabulosa, mano. Fala aí, Marcão. E aí, mano, você tá bem? Como é que tá o som aí, pessoal? Tá tudo de buenas? Tranquilão? Mano, se pá, eu tinha uma missão por aqui, velho. Nossa, essa daqui, velho, é do comecinho de tudo, de tudo. Nós não fizemos ela, não completamos ela, né? Foi, né? Foi. Análise de Dragon's Dogma em um minuto. Mano, Dragon's Dogma é um jogo de RPG, de ação e aventura, single player, onde você pode jogar com diversas classes diferentes, em um mundo aberto gigante, que embora seja grande, né, exista sim uma repetição significativa de inimigos e coisas até que não muito bacanas de se fazer, né? Você vai sentir a tensão da repetição. Todavia, a graça desse game é as vocações e o combate. Jogar com um personagem com uma vocação é extremamente diferente da outra que você possa escolher. Cada vocação que você joga, você tem que praticamente começar a entender o jogo do zero. E isso é muito legal e é o que faz o fator replay do game ser muito interessante. Eu estou com praticamente 200 horas, estou na minha terceira run. Cada uma delas eu fiz com um personagem diferente e cada um deles é gostoso de se jogar, gostoso de se aprender. O game ele leva aí em média de 40, 50, 60 horas para você zerar, dependendo das quests que você for fazer. Você joga com um personagem acompanhado de até mais três personagens que você pode... Um você monta e os outros dois você escolhe no mundo, né? Personagens reais criados por outros jogadores. Você não os controla, são IA, você só controla o seu personagem. E é isso, cara. O jogo, ele tem problemas, principalmente o maior inimigo do game até o momento tem sido a sua má otimização, né? O seu desempenho baixo quanto a frames, esse lance aí.
Mas pouco a pouco a Capcom tá mexendo e a promessa da próxima atualização é exclusivamente para desempenho do jogo. O último patch que eles lançaram ajudou bastante, mudou o game pra mim, pelo menos no PlayStation 5 melhorou muito, embora no PC ainda os mods é quem estão salvando, mas eu acredito que esse game vai ter ainda muito a ser ovacionado. O jogo vendeu, né? 2,5 milhões de unidades em 2 semanas. Isso significa alguma coisa. Hey, old friend. I thought it was. The was a bit too early for him to be seeing actual combat. That Boa, Razor, manda bala. We'll be extending his training. Speaking of training, Razor. Beleza. Reportamos o cara aqui, beleza. Shall we seek out the young man from the other day? Valeu, Lucas! É nóis! Caramba, fizemos um resumo mesmo aqui, hein? Brabo. Um resumo brabo. Gabriel, tô esperando um momento pra poder voltar com ele, mano. Porque dos testes que eu fiz, a galera não quis muito assistir esse jogo no canal, não. Deu muito mal pro canal, mano. Mas eu tenho vontade, de verdade. Galera, amanhã tem o trailer de história. Primeiro trailer de história de Star Wars Outlaws, hein? Meio dia e meio a gente vai estar abrindo live pra ver esse trailer e analisá-lo ao vivo. Estão todos convidados, já tem live lançada no canal, só você ir lá depois e marcar sua presença pra não esquecer, tá bom? Nossa, Thiago, tem muita coisa, mano, mas Nier Automata é um que eu peguei recentemente, instalei e tô com vontade de jogar. Over here, if you would. I'd hasten home, but it's not my duty. Tem algum banquinho? Aqui tem um banquinho por aqui, mano? Tem. Boa, Thiago. Pô, Gabriel, e eu tô louco de vontade de... Vai, mano, vai rolar, velho. Vai rolar. Vamos continuar assim. Vai rolar, mano. Só não consigo garantir pra você quando, e é uma pena. Mas vai rolar, mano. Cadê você? Cadê a voz MC que eu procuro? E não sei onde está. Calma que eu vou te achar. Será que é aqui, mano? Pera aí, galera, só um minutinho. Tô procurando... Onde está o meu? Acho que é aqui. É. E eu estou... Ah, aqui do lado, mano. Have you a different destination? Salve, Cauã. Very well. Não, certeza que eu não fui em todos os lugares ainda, mano. O jogo é enorme. Pois é, Hiro. É mais ou menos por essa pegada aí mesmo, cara. É, vocês estão ouvindo aí a ambulância? É, né, mano?
Passou por aqui. Pô, teve eclipse total hoje, né? Nem vi, mano. Opa, o arco do trombone, velho. Seba. Zira? Dare I say it? We trounced our foe, well and true. Arquitromboneiro, mano. Confidence is an enemy in and of itself. Let us instead strive to better ourselves with every battle. Muito bem. Muito bem. Sério, Zé? Ah, mas é normal, mano. Tipo, esse jogo aqui, ele tem vocação pra todos os gostos, tá ligado? Eu, antes de jogar o game, eu sonhava em jogar com o Lanceiro. Tentei por 3 vezes, não gostei. Aí agora que eu aprendi a jogar com ele, nossa, mano, eu tô adorando. É bem apelão, viu? É bem apelão. Tô gostando. Arisen, I should have expected you may yet linger here. Cola aí, mano. Shall we discuss tactics? Cola aí, Gandalf. Later. Com nós, Cinzento. Vambora. We've a choice of where to go. But how to know the path best traveled? Let us examine each path carefully before we decide. Cara, como esse jogo à noite, a sensação é realmente de noite, né, velho? Mano, você quase que não vê um palmo à sua frente, cara. Eu acho isso tão legal nesse game. Pô, cara, é muito gostoso isso, velho. Would that such tranquility could last? Right you are. Aproveitar que a gente tá aqui já, eu já vou fazer a linha de missão desse cara, do Baron. What is it? Suppose that was an unlikely guess. No. I'd hope to add you to our ranks. You'd seem like you'd be fit for battle, even if I were to call upon you on the morrow. Which is more than I can say for the rest. Apologies for assuming. We've had fewer folks looking to enlist of late. And I'm hungry for recruits. Many keep their distance on account of the instructor. At the very least, I'd like to provide some decent training to the soldiers we have now. Deixa eu só pensar uma coisa. Oh. Fiz besteira, galera. Fiz besteira. Não devo fazer isso aqui agora. Eu tô montando um vídeo lá de todas as habilidades mestras e uma delas é essa. Eu preciso capturar isso fora de live. Perdão. Valeu, Léo! Já fica aqui com nós, mano! E aí, Daniel, um salve pra você e pra toda a galera de Portugal. Que delícia, mano! Aí, garoto! Boa, platinou! Que gostoso, mano! Parabéns! Parabéns, irmão! Parabéns! Bom demais, bom demais. Platinou essa delícia, cara. Show. Eu tô em busca da minha também. Shall we seek out the young man from the other day? Follow me.
I will guide you to the location. Deixar um Bragg Knight aqui. Que daí quando eu for fazer, eu já vim direto pra cá. Now we shan't lose our way. É um especial, Juca. É um especial. Aí você fica apertando o quadrado, ó. Daí ele faz isso, ó. Só ficar apertando o quadrado. Good evening, sir. I trust you fared all right on the roads. Despite the app. Procurando por um Paranauê. Que bonito. É bem mais fraco que o que eu tô usando, mas é bonito. A gente tá usando esse aqui. Tem esse aqui também. Dá pra usar esse aqui também, eu não sabia. Combina um pouco. Né. Cara, tem cada traje, cada coisa da hora, velho. Quer dizer, eu fico doido pra poder usar, tá ligado? Tá. Vai pra lá, vai pra lá. Tem a espada view, não vou usar a espada view. Poderia... Mano, vou deixar ela aqui. Uma hora eu ainda vou fazer um teste nela, cara. Quem mais tem alguma coisa? Você... You know where to find me. Salve, Nessa! Tudo bem? Como é que você tá? Bem-vinda! Tudo em paz, meu amor? Tudo tranquila? Deixa eu ver aqui se liberou mais alguma coisa pro nosso lanceiro. Wild is admirable, particularly if you are eligible for a special vocation. Aos confins da terra, não. Acho que não liberou nada mais, não. Ó, tá vendo aqui, ó, ô Juca? Em habilidades principais, ó, você tem que habilitar o corte tempestuoso. Tá vendo aí? Corte tempestuoso. Aí é só ficar apertando o quadrado. E tchunai, só alegria. Heretofore unseen opportunities of exciting potential. Tá bom? Always a pleasure. Oh, what does this say? Cara, eu tô procurando um lance pra poder usar no meu boneco, uma outra roupa. Mayhap the one we're here to meet intends to arrive at. Welcome to and quality is what you need if you want. Que é essa daqui, mano. É
É muito bonita, né, cara? Era pra eu ter isso aqui já, meu. Se pá, ela fica bonita aqui, ó. Isso aqui a gente já tava usando esses dias atrás. Calça. Essa daqui deve ser da hora. Isso aqui também serve pra nós. To survive. Nossa, fica bonito, hein? Caraca, fica bonito demais, mano. Lanceiro é muito brabo, cara. Lanceiro é muito brabo. So before you check the price, hope to see you again. Deixa eu ver uma parada. Cadê? Lá atrás, ó. Boa noite, Eric. Como é que você tá? Salve, Dark. E aí, mano? Só alegria, Caio? E aí? Tudo bem? Tudo em paz? Tudo tranquilo? Greeting. You need only make a worthy offer. I have seen your path. Não, não era isso, não. You've my gratitude. It's lovely to see you. It's lovely to see you. A treasure chest. Welcome, should you so desire. I can help you find your truest self. Caramba. Precisava de um livrinho. Much obliged, sir. Do stop and have a look. I've wares of every other. Precisava de um livrinho. Não tenho nenhum livrinho. Que vergonha. Interest you in my no. My humble wares. Parecendo o Altair com uma honra, já pensou, Daniel? Que chique. Saudade de jogar um Assassin's Creedzinho bom. Saudade de jogar um Unity. Shopkeep understands. Gold is a resource best spent judiciously. An ox cart ought to make our journey easier. Walking everywhere is certainly tiring. Hoi. Faring well, I hope. Would you care to join me? I'd not say no to... I was hoping you'd say that. Do you know, I had a feeling we'd meet here today. Intuition, I should say. You're not from round here, are you? Are you a... How I envy you. This city is all I know. I long to learn more of the outside world, but she's always telling me how dangerous it is beyond the palace. After all, if the world truly is so perilous, what of the lives of our people? It seems unfair that I alone should but listen to me, Waffle. My apologies, friend. Thank you for indulging me. The
Tranquilo, meu amiguinho. This ladder is here for a reason. Oh, excellent. Welcome. We serve all manner of fine ale. What a delight. Vou pagar pra galera. Uma breja pra vocês aí, pessoal. Vamos lá. Boa, boa, Nathaniel. Welcome. Bom demais, meu irmão. Welcome to the. We serve all manner of fine ales here. Shall I pour? Always a pleasure. Ainda não anoiteceu. Welcome to the stuff. We serve all manner of fine ales here. Come back anytime. Greetings, Your Majesty. Have you? There is much we ought to attend to, if we are to strengthen Your Majesty's claim as a true arisen. Ah, yes. Regarding your pursuer from some days past, when he learnt of Your Majesty's escape, he began as to how he learned Your Majesty's location with such ease. I shall be sure to inform you when I do. So the agent was a Vital, after all. Tis rather... There is much we ought to attend to, if we are to strengthen Your Majesty's claim as a true arisen. For some time now, 'twas said that the... And so, the false sovereign's identity... But mayhap approaching the false... What say you, Your Majesty? My thanks. Some of the sentries posted them. Once your infiltration is... Here. They take care. Ah. Masquerades being as they... Much is made of appear... Pray, follow me. Vamos lá para esse lance do baile. Essa missão é de boa. Clássica das clássicas das clássicas. Se eu não tiver enganado, eu já tenho a roupa aqui. Deixa eu só confirmar, mas eu tenho quase certeza que eu já tenho essa roupa, mano. Ó, tenho, tá aqui. Tá aqui, ó. Já era, mano. Sucesso. É isso. Acho que é. Acho que é só isso. Fed all right. On the roads, despite the hour. Much obliged. Olha aí o Eric. Queria uma arma de lanceiro igual essa. Fala, meu irmão. Você tá bem? Obrigado pelo Pix, cara. Beijo pra você. Mano, essa arma é linda, mano. Essa arma é braba. Será que dá pra duplicar ela? Seria lindo se desse pra duplicar, né? Eu não sei se dá pra duplicar a arma, nunca tentei, mano. Much obliged. Much obliged. Vamos lá. Ó, dá pra ficar equipado com os dois, cara. Meu Deus, que bonitão. Your own choice, master. I shan't leave you behind. Vamos pra festa, rapaziada. E aí, Sominha? Tudo bem? Opa, que legal, obrigado. Claro, se eu souber, eu tiro sua dúvida sim, com certeza, meu lindo. Habilidade mestre do combatente só pega no começo do jogo. Cara, eu tô nessa mesma situação que você. Porque toda vez que eu tentei pegar ela, o Lennart não me deu. Eu tô procurando um outro meio pra conseguir essa habilidade.
Se eu, cara, eu vou fazer de tudo pra tentar amanhã correr atrás disso, tá? E aí eu já meto um vídeo pra você, tá bom, Sominha? Porque pra mim não deu certo também das duas vezes, tá? Tamo junto. We have arrived. We shall await you here, master. I regret to inform you that there is no masquerade scheduled for today. Ah, mano, nem tem baile de máscara hoje, tá louco. Cara, olha que droga. Eita, mano. Deu ruim. Cara, olha a merda. Trigou a continuação da missão, mas a porta não abre. Odeio quando acontece isso, mano. Odeio quando acontece isso nessa missão, de verdade. I have been waiting for you, Arisen. Você chega lá e fala que não tem. E aí, Ivan, tudo bem? É, não, no meu caso não rolou isso aí não, cara. Pra você ter uma ideia, eu dormi lá em Melvi, eu acho que umas 15 vezes, pra ver se trigava. Trigou ou não? Tentar passar só mais um dia pra gente ver. Mais um. Fala, VV. Cara, aconselho você estar jogando em qual plataforma, ô Patterson? Se você tá no PlayStation 5, ele tá rodando do jeito que você tá vendo aqui, ó. Se você joga no PC, dá uma olhada nas análises do Combo Infinito e da Adrenaline, que eles analisaram no PC, beleza? If that is your destination, we cannot follow. But know that your return is eagerly awaited. Ah, agora tá rolando. You're far from your station, are you not? Have you heard? There's to be more restrictions on goods traded with Macau. Ah lá, agora triga. Trigou. Well now, you're... What is it? Has something happened? We have it on good authority that a suspicious individual passed through here. We need to scout the area. Well, scout all in here. Open up. Eu não saio do banco, ele levanta sozinho. Não, levanta sozinho não. Vou testar isso aí. Parece que não deixam mais fazer isso aí, Leonardo. Tá fazendo ainda. Dá muito trabalho isso aí, velho. Fazer save, salvar, mano. Nossa, isso aí dá um trabalho do caramba, nem compensa. Fala, Léo. Tá bugado não, mano. Só clicar no link, brother. Ó, nesse link aqui, tá bom?
You invite on Obrigado, Leo. Wrath upon yourself. I will summon you if aught is amiss. Não tá bugado não, mano. Ó, o Eric acabou de mandar, ó. Funcionou, tá vendo, ó? Só usar o link ali. What business have you here? Ou você tá assistindo da TV? The Nobles Playground. You've the face of someone in... Não tem dias máximo, Felipe. Would you be looking for this, perchance? Come on, then. Keep pouring. Do you take me for some green lad who can't handle his cups? I'm your damned king, and a king deserves royal treatment. Of course, your majesty. Tell us, your majesty, would you prefer more drink, or shall we find some other way to amuse ourselves? Aye, aye. Let's change things up. Não, Léo, não é pra você usar no do banco, não, mano. Não, não. I believe I cautioned you to... Não, não. Galera, esse QR Code que tá aparecendo aqui em cima não é pra ser usado em aplicativo do banco. Cuidado, que isso vai bloquear seu aplicativo, tá? Esse aqui é pra você abrir o fotos no celular e apontar pra ele, como se você fosse tirar uma foto. Aí vai aparecer o linkzinho. Aí você clica no linkzinho, ali no modo foto mesmo no celular. Não entra no aplicativo do banco. Tá? Tem histórico de maninho aqui que tentou usar o QR Code no aplicativo do banco, e como ele não é um QR Code de aplicativo de banco, ele pode travar seu app. Tá bom, Léo? Escolhe a opção de fotos, aí você mira para esse QR Code e vai aparecer um link. Esse QR Code é nada mais, nada menos que o atalho pro link que tá ali em cima no comentário fixado. Tá bom? To keep your drunken revelry in check. Lest you forget, these celebrations of your valor are but a pretense for more serious matters. I know. I do. It's just... Falar de manhã. Things happen is all. You need only serve as our false king until Sven becomes consul. Como assim, Alessandro? Que conversa é essa? You would do well to remember. Você já viu? Nesse jogo, certeza? I trust you understand your position, your majesty. Nay, I mean I. As you say, I'll go and sober up. Esse jogo aqui não tem não, mano. Why not remove yours as well? This is not the masquerade hall, and we now find ourselves quite alone. Eu tô doido. Let's say we dispense with such pretenses and speak openly with one another. Funciona, Jamil. Tá funcionando. Opa. Vamos tentar fazer nesse save aqui pra você ver, pra ver se dá. Achei ela. Só você então, Alessandro. Conta pra nós onde tá, mano. Pra gente ir lá. What is your purpose? Tem isso gravado pra mostrar pra gente? Nunca ouvi falar, mano. Seria legal, hein? Não é bonita essa mulher, não? Of course, that begs the question. If he's a mere mummer, then where might our true arisen be? You'd best go. I'll do what I can to help you make your escape. As you can see, I run an establishment that caters to certain pleasures. You're welcome to come and play anytime. Come if you play. Escape with your... Come and play. Interessante, dona moça. Greetings, master. Is this where you've been all this while? You take care not to stray so far next time. Ah.
Achei ela. Nossa, Alessandro, agora você me deixou encucado, brother. Que merda. Vou ficar caçando isso agora. Da Hidra tem só o... Como é que fala, mano? Deixa eu ver uma coisa... É, não tem não, mano. A localização, mas ela é gigante, cospe um jato de água escura. Se não me engano, é perto de uma cachoeira no topo. Que loucura, cara. Que loucura. Bizarro, mano, porque ninguém pegou isso, cara. Você foi muito sortudo, velho. Muito sortudo. Se realmente isso tiver no game. Pô, que da hora. You have obtained information regarding the false sovereign. Captain Brant will be eager to hear of it, I'm sure. Methinks this will be of interest to Captain Brant. Shall we go inform him? I believe I can guide you to the... What's this? Aê, Clayton! To admire my sculptures, have you? Tudo bom, cara? Obrigado! Muito obrigado pelo Pix. Deixa eu ver... Fala, Liu, beleza? Não sou de pedir isso, mas não sei se tá sabendo dos problemas com gatos de rua na China. Pede pro pessoal assinar a petição no Insta. Feline_Guardians. Não, mano, tô sabendo não. O que tá acontecendo? Deixa eu até ver aqui. Pô, eu tenho um gatinho, velho. Eu amo gatinhos. Se tão maltratando gatinhos, assinem a petição. Não sei o que tá rolando. Que isso, mano? Tem um grupo de tortura a gato? Que isso, cara? Que isso, mano? Não, não. Que isso, cara? Não, louco, caras. Deem uma olhada depois. É thefelineguardians.org. É o melhor, é www.felineguardians.org. Isso é doido, cara. Como pode ter gente ruim no mundo? Misericórdia. Bom, vamos lá. Oh, oh. If only my collection. Alas, the scant would wound my. If you're curious, the man's home is located in. We may benefit from pursuing the information. Tá, beleza. Vamos vir pra cá. Você pega em Melvi também. Tem matar o dragão lá. Tem a balestra. Mas você falar com o Leonard na entrada às vezes buga. Você dorme ali. De novo, fiz assim. Então, Tacticals, engraçado, mano. Deve ter bugado brabo, mano. Porque eu tentei fazer isso. Tá ligado? E não rolou, mano. Eu tentei fazer isso que você falou e não deu certo. Cara, eu tô procurando uma quest. Ah, tá ali em cima. Agora me achei. Vamos lá. Good tidings to you. I thought you might be the one. My husband. I suppose you're here to see him. Salve, José. Tudo bem? You'll have to come another day. It's a perilous mission at that. I've heard he is to fell a Dullahan at the Ildua's resting place. I worry for him. I do hope he'll fare all right. Nossa, triste isso, hein, Clayton? Você é louco, mano. Deus o livre. Just yonder. Ser humano é um ser cretino demais, mano. Shall we see if there's ought to be fa- Saludolf's lust knows no bounds. This still, however press at his lordship, he employed his usual method.
which poor old Gregor departed. That's the sort of man that noble is. As I've said, my husband has left. Oh, Sir Ludolf. As I recall, his visit started just before Gregor was given his. Why are you asking me about him? Does this have aught to do with my husband? Travou? Não. Voltou. What? No. You, Sir Arisen, I beg of you. You will be repaid, I swear it. Just please. Oh, thank goodness. Pray. We must fly to the aid of those in need. Deixa eu ver. Arqueiro, mago. Tá bom. If we're to aid Vamos. Sir Gregor, we must needs make for the ill-doer's resting place. Tá um time bom. Um time bacana. Deixa eu ver, ó, tem até uma viagem rápida ali perto que nós fizemos. Pray, allow me. Vambora. We seem to have arrived without issue, but are we safe here? Tudum. José Neto, mito. Tis a glad thing we rested when we did. We must not let down our guard. Here, an enchantment of cold to freeze our bones. Já era? Já era. Salve, salve, Isaia! Tudo bem, cara? Como é que você tá? Só alegria? Isaia da alegria. Isso aí, mano. Bem-vindo, viu? Tome. One might confidently call that a resounding victory. We mustn't allow ourselves to become complacent. Take each trial as it comes. In another world, I learned that a forgotten rift stone lies nearby. Shall I escort you there, Master? Batendo em quem aqui, mano? Cara, essa lança é do endgame, maninho. É nóis, Isaia. Essa aqui é do endgame. Putting that aside, off do we let my magic imbue your weapon with the fury of the elements. Ingenious. My own master must hear of this tactic. Now that is a surprise. Olha o pau comendo lá do outro lado. Ó.
battle is best avoided here. Yon foe is drawn to light. We ought to extinguish our lantern, lest we summon it unwittingly. Bagulho chato de bater, né, mano? Para, saca? Morreu. Chato, né? Alguma chance de jogar? Não, mano. Fallout 4? Não clicou, velho. Quando ele saiu, eu joguei e não rolou, mano. I'd wager there's ought to be found here. We ought to take a closer look. Você gosta, Monkey? Esse game. Pera aí. Falta o óleo. Traz o óleo. Ô, louco. Thank you.
golpe chato deles aqui, né, mano? Nossa, velho. Just remembered. Claro que eu tô usando, mano. Usei um monte de vez ali, bebê. É que é uma lambança na tela que você nem percebe, mano. Usei ele aqui umas 6 vezes agora. Only for me to arrive on the morrow. Though I dare say she'd forgive. Right. I'd best be. Oh, and if I've not said it yet. Over here, if you would. Ah, now here's a surprise. Our collection grows. Interesting. I shall have to inform my own master of this. Tá, acho que é isso. Vamos fazer do jeito mais fácil. Eu também, Monkey. Ah, desse jogo aqui ou do Fallout que você tá falando? That went as well as we might have hoped. Let us cast our eyes about and analyze the situation. There's a ladder here. We ought to put it to good use. We've arrived, just as planned. Sir Arisen. Aye, you've my humblest still. I doubt this is the last we'll be hearing from Sir Ludolf. Where will I be sent next, I wonder? Have you not heard, my love? Sir Ludolf has fallen deathly ill. He has? Aye, he was poisoned. From the tell of it. 'Twas concealed, but I suppose 'tis not so surprising. A dastly man. True enough. I'm sure no few help. Indeed. My master and I fought a hard battle against the Dulahan. I thank you. Nada, meu amigo. Agora que você tem de bom na sua casa para não roubar. It seems you have obtained information regarding the false sovereign. Captain Brant will be eager to hear of it, I'm sure. Methinks this will be of interest to Captain Brant. Shall we go inform him? If you wish to meet with this person, I would gladly lead the way. Ah, mais roupa cortês, verdade. A guide is most welcome. Aqui em cima tinha essas coisas. Charles the way. Charles the way. Tem como, toda vez eu penso nessa música. Every day. Peraí. Over here, if you please. Salvei você do Dulahan. Mereço vir aqui e comer um papá. Can't say I have any tidings. You've my thanks. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. I quite like it. A fine place to harvest some ingredients. No harm in picking a few. Sim, pretendo. Pretendo sim, Vitor. Pretendo sim. Deixa eu vir aqui. Well, you will soon forget the fatigue of a long journey. Deixa eu depositar aqui algumas coisas que nós ganhamos e que não vamos usar. Pô, podia. Bom.
when treated to the foremost hospitality. You know where to find. Tira você. This inspires naught but misgivings. Aí. Você já fica a lança de Niflheim, de gelo? Pray, follow me. Cara, eu acho que... Sim, eu acho que eu gravei um vídeo sobre isso, mano. Não, gravei não. Eu não postei. São um vídeo das armas elementais, não postei. Vou postar ainda. Sério? Verdade, Clayton? Já vou mesmo, então. Não, não peguei ainda, Everton. Tô rumo à platina. Boa noite, Amaury. Tudo bem? Pega seis... Não. Eu falei besteira, mano, naquele vídeo. É seis mesmo. Cada run, você pega mais um, não mais seis. Tá bom? Foi besteira minha, mano. Falei besteira. Mas dá pra pegar muitos. Eu mesmo tô com 17. Dá pra você fazer pedir, né, pra galera mandar pra você e tal. Vamos lá. Puta de cabeça, eu não vou saber, Jonathan. Vê se eu lanço isso aí essa semana pra você, tá bom? Prometo, cara. Eu sei que eu tenho gravado isso aí. Falei do baile de máscaras. Well, well. He is merely Deesa's puppet, then. Tis likely that he knows naught of her schemes. Even were he to be removed, I suspect some other would simply be made to take his place. But if there's aught that compels my attention, tis this other man you mention. Phasus, was it? He seems a man of import, and yet I have never heard of him. Pray, allow me to investigate this matter further. Okay. King Regent appears to be working in concert with this Phasus fellow. But what precisely is their aim? That's odd. Beleza. Shall we seek out the young man from the other day? Follow me, master. I shall guide you to the location. We're in your hands, sir. Much obliged. É a de gelo, né, ô Jonathan? Puxa com nós, mano. We have arrived. Hoi, friend. There's something I've every last res for it made me. I want to live a life. I tire of it looking at this. Tis proof that I tis something I here is the last of the gold I owe you. Now, I'd best be off. I may not be able to wander the city again. Thus I cannot though. I feel sure. Till then, take care. That was quite a gift. I hope that procuring it was not a burden upon the lad. Putz, deixa eu fazer uma anotação aqui. O bagulho que eu vi agora que é importantíssimo. Tis of dire import we unmask the false sovereign. To that end, we must travel to Vermin's eastern edge. Methinks I know the general destination. Shall I show you the way, master? A guide is most welcome. Boa. Now we shan't lose our way. Investigue. Ah, não, vilarejo sem nome não. Tensão na estrada, pode ser. Mano, deixa eu ver como é que tá meu espião. Cadê o zoinho? Oh, excellent find. Arisen. I should have expected you may yet linger here. Tá, você tá de boa. Deixa eu ver você. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, master. O zoinho tá de boa também. E você? I am attentive and loyal, and prefer to remain by your side.
in battle. Tá perfeito. Tá perfeito. We must rest, though the sun is still up. Good morrow, everyone. Come, we've much to be getting on with. A new day, a new perspective. Bora. An ox cart ought to make our journey easier. It would allow us to save our strength, assuming we are not attacked. This ox cart's bad. I'll need to see some coin before I let you. So close a call offers no solace in victory. We ought to consider this a lesson. This is what. Walt, master! Fire will perfectly liberate this foe. Here, an enchantment of cold to freeze our foe. Boa. Peraí. Tem uma parada ali embaixo que eu nunca abri, mano. Mas agora que eu tenho a chave que abre tudo, acho que vai funcionar. Filha da mãe, vem cá. Morri. Cadê o bagulho, mano?
Fala, Jonas! Você tá bom, mano? Já falo com você, meu lindo. Levanta, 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 levanta. Que dano delicioso. E aí, Jonas, você tá bom, meu mestre? Obrigado pelo superchat, campeão. É nóis. Salve, Lil. Sua cobertura do game está fantástica. Adoro esse game desde o 360. Cara, que massa. Fico muito feliz que um veterano no game como você esteja gostando do nosso conteúdo, irmão. Obrigado. Beijo pra você, mano. É nóis. Vamos que vamos. Tome, grifo. Pô, matar grifo é gostoso demais, mano. Você é louco. Que Deus me perdoe, mas matar esse bicho aqui é muito bom. Achei que era um minotauro, já sentar a lenha, é um boizinho só. E aí, Henrique, você tá bom, mano? Bem-vindo, cara. I'm sure we'll find a purpose for it in due time. Methinks this can only be destroyed from the other side. Nothing else for it, I suppose. Ah, isso aqui na porta não, mano. É que tem que colocar do, quebrar do outro lado. Tá bom. Pera aí, amigão. Pera aí, pera aí! Vocês pensam que vocês vão? Vamos lá, Cataline. I shall take this opportunity to observe our surroundings. Você não pula, não? Não pula. Poderia dar pra jogar ela. Não dá. What's up there? I can't make much out from here. But I have a feeling it will be worth the climb. Master, I believe I could be of aid here. Might I be of assistance? Quase que rola, hein? Não dá, não. Droga. Mas como é que eu chego ali, então? Uou, tem um caminho, mano, ali atrás. Só como é que eu chego nele, cara? Não saber. Tem um caminho. Pô, que droga. Oi, yes! Oi, yes! Que? Vem, galera. Quickly now. Our master beckons. Understood. Oi, yes! Churis Flown, deu bom, mano. Deu bom, deu bom, deu bom, deu bom. Sabia que ia dar certo? Não, foi cagada completamente. Mas deu bom. Eita! These fiends are only truly defeated when their swords are smashed beyond repair. Que doideira aí! Deu bom, time, deu bom. Aught fell from the beast as it breathed its last. Curiosa, hein? Era pra eu ter aberto. Vamos lá.
Opa, opa, opa. Não, opa, opa, não. Tô viajando. Vambora. Um novo método de passar, exatamente. Esse portão abre de noite e tal. Ah, rapaz. E aí, Pedro? Olá, tem como tirar uma dúvida? Eu peguei a praga. Se eu matar os três peão, ele cura ou só funciona? Não, pode matar, mano. Pode matar os três. Se os três tiver com a praga, pode matar os três, sem medo. Aí depois você chama na fenda de novo. E aí, Guilherme? I'll collect that. Então é a noite mesmo. Bom, descobrimos um novo método. Ah, aqui é onde aparece um dito cujo pra enfrentar nós, né? Vamos lá, vamos enfrentar ele. Come. I couldn't venture to say how many times we camped here now. Well, we've eaten our fill. What say we settle our stomachs with a few hours sleep? Agreed. We ought to give ourselves a chance to recover if we continue on our journey. Okay. Tá. É, não pode dormir não. Se pegar a doença, não durmam na cidade, velho. Open your eyes, everyone. It's dark out. Ah lá o dito cujo ali, vamos lá. Shall we check our packs and be off? A new day, a new perspective. Chatão. Morra. Olha aí. Elemental, mano. Queima. Renga,
Confidence and cooperation gave us an edge against our foe. Fortune favors us, would say. Eu também acho, Rodrigo. É lindo demais de ver, né? É da hora demais, mano. E aí, Nitai? Salve, Liu. Estou com um problema sério. Platinei hoje o game e não quero mais parar. Maluco do céu! Você tá no pior dos bugs do jogo, mano. O bug do vício. Eu tô com ele também. Vamos, mano, vamos. Faz nova run, cria uma conta nova e platina lá também. Eu tô platinando duas contas, mano. Olha a situação. Olha o nível que tá os caras, mano. Eu tô platinando duas contas, irmão. Juro. Tô nem aí. Vai ser o primeiro jogo que eu vou platinar duas contas. Vamos, é nóis. Não tenho esquecido pra mostrar pro pessoal que você resgatou o centro só. Pois é, né, laranja? Pois é, mano. Concordo. Kali usa o mestre de guerra, porque com ele você pode usar as melhores armaduras de guerreiro. É, mano. Tô sabendo. Tô sabendo que o mestre de guerra, o chefe de guerra é brabo, né? Você tá gostando de jogar com ele, mano? Tem uma galera que fala que é bom, tem uma galera que fala que não é bom. Se o seu foco for magia, Shinobi, só magia, 100% magia, aí você vai melhora no elfo. Mas na minha opinião, o melhor dos melhores do mundo é o anão, viu, mano? Fizemos um vídeo sobre isso. Te convido a dar uma espiada. Você é louco, mano. Lanceira dos deuses, não tem como, mano. O bagulho é brabo demais. Você tá maluco. I have a modest talent for spotting materials that can be used to enhance your equipment. I can even mark them on your map. Dá um tchau pro Gandalf. I dare say. If we share our strengths. Precisando mesmo de um. Let me get that. De um elemental de gelo junto do meu. I've just recalled. Mano, olha essa noite, I've mano. Você não vê nada, mano. My travels beyond the rift. May I show you to its location? That was a skillful bit of thievery. You do your location well. Uma cortada só no rabo. Receba, espinhudo. Ó, o rabão, mano. Vai embora. Tem mais? Tem mais? Manda mais, manda mais, manda mais. Tá pouco, tá pouco. Let us try for the same results with our next attack. Fiquei folgadão, mano. Essa classe deixa a gente folgado, mano. Ai, caraca, mano. Pois é, Nitai. Concordo. Nunca enjoa, Rodrigo. Nunca enjoa. O lance de você poder ficar trocando de vocação, mano, e você descobrir que uma é melhor que a outra, velho, é o que faz o fator replay do game ser divertido, mano. Pô, eu tô fazendo pela 10ª vez, eu acho, que as mesmas coisas, mano. Eu quero saber como é que vai ficar o meu coração até sair a DLC desse game, mano. Aba. Oh.
Lanceiro é dano físico ou mágico? Ele tem os dois, brother. Isso que é o legal dele, ele tem os dois. Quer ver, ó? Tá vendo ali? Ó. Ele tem dano físico e tem dano mágico, mano. É maravilhoso isso. É uma delícia, cara. O boneco é roubadaço. Tá sendo um dos meus favoritos, cara. De verdade. Boa, Henrique. É curto mesmo, Guilherme. Nossa, Deus queira, Nitai. Deus queira. É, eu acho que é a expectativa de todo mundo, né, mano? Tomara. Vai sair um vídeo essa semana onde eu comento tudo que faltou nesse game, cara. Eu acho que vocês vão concordar. Tem muita coisa que faltou aqui. But our mission is simple. See to it that the Queen Regent's supporters will come along now. Cara, eu ainda tô entre o... Cara, eu acho que o Guerreiro ainda é meu favorito. De verdade, Rodrigo. Eu acho que o Guerreiro ainda é meu favorito, mano. É tanque demais, mano. Hold a moment. Foul. There's no need for... Ah, here's a surprise. We met at the tavern, remember? Nossa, Serginho. Puta, mano. Agora eu acho que danou, mano. Você vai ter que juntar de novo, brother. Se você não tiver um save disso antes de você ter vendido esses itens e tal aí, ferrou e ferrou grande, mano. Não tem o que fazer. Eu não me lembro se em Origins tinha aquele lance de você poder comprar de novo, recomprar as coisas que você vendeu. Eu não me lembro. Danou. E aí, Vegas? Você tá bom, meu lindo? Seja bem-vindo, cara. A casa é sua. Como é que tá as coiseiras? Tudo em paz? Bem-vindo, viu? Sim, joga o jogo do zero, Yash. Fair warning, cuz. Não dá pra pegar seu save não, tá? Começa do zero. Why, if 'tisn't Sir Ragnall from the tavern? You believe me, then? That's a bit of a relief, actually. Thank... I would have preferred not to have to fight so soon. Não, Calil. At least I know I am up to the challenge. Sim, o jogo é bom. O jogo é bom. Boa, Rony. Boa sorte lá, cara. Arrebenta. Nossa, ele é muito bom, Laranja. É o meu favorito até agora. Follow after me if you can. Succeed. O Guerreiro, pra mim, até agora, é o meu favorito, mano. De buenas. Fácil, fácil, fácil. Ele é meu favorito. É, isso que é legal, Henrique. Isso que é legal. O que você está fazendo? Você deve não ser tão careless. Cara... Ladrão é roubado, é quebrado. Ah, bestão. Tome. Arisen, are you all right? Ah.
Pode vir. Pode pular aqui, ó. Pode pular no Liu. Vamos lá. Seus bocó de mola. Odeio esses bichinhos que ficam escondidos, mano. São chatos demais. Arqueiro mágico é o mais quebrado ainda. Faremos uma run inteira de arqueiro mágico. Faremos. De verdade, galera. Pô, Kalil, você vai fazer então 10 runs? Não duvide de mim quando eu gosto de um game, mano. Ou a gente vai mudando mesmo aqui, sei lá, mano. E aí, Guedes? Master. Bem-vindo, mano. Master, can you hear me? Seja bem-vindo, tudo bem com você? Obrigado pelo Pix, irmão. Ajuda muito o meu trampo, querido. Deus abençoe. Nossa, errei. You seem to have fared better than I did. I took the fall for Augustine. Still, so long as speaking of, I was to tell you the truth behind all of this, wasn't I? Se tivesse montaria ninguém, cara. I'll be glad to oblige you. Se necessário, mano. Na hora que você tiver no nível que eu tô aqui, por exemplo, do game, você vai cagar pra viagem rápida, mano. Você nem vai se importar. Porque você vai ter item o bastante pra poder fazer à vontade, vai aprender a usar as carroças. Mano, suave, mano. E aí, Wesley? Você tá bem, cara? É nóis, bem-vindo. Tamo junto, irmão. Tamo junto demais. Ah, aqui tem uns Zeruelinho ali, ó. Ah, vocês estão assim, então. From what I've seen of your skill, and my word ought to carry a fair bit of... Turns out, Azazel makes for a duller life. Though I can't, still. I hunger. Ladrão. I say no to... Precisamos jogar de ladrão também. I'm not sure what's brought me here. I suppose I'll have a few drinks and hit the hay. That escort mission was a trap concocted in... But Augustine is no... So I looked into the... Rather, in short, you mark my words. You'd not have stood a chance against I. Now all that remains. Tô passando tudo, galera, porque a gente já conhece, tá? Mas se vocês quiserem ver todo o diálogo, tudo bonitinho, como se fosse a primeira run, vocês podem falar, tá bom? Não tem problema não. Eu faço. One thing's for certain. Só me falar, Kalil, não, deixa. Deixa aí os esquemas e tal, eu vou deixando, não tem problema, tá bom? What? This is small. I've no business. Right. Let's press on. Judging from the flow of air here, the exit can't be far. Não sei, mano. Não joguei muito dele, não, Rodrigo.
I wonder if a bout with the Arisen would prove a worthy challenge. Ilusionista pra ficar brincando de mágico de circo. Olha esses caras, mano. Eles são muito folgados. Demorou, Leonardo. Vamos. É os dois que eu vou fazer em seguida, mano. Se pá, eu nem vou fazer outra run. Se pá, na metade dessa run a gente troca pra poder ver qual é que é a deles. Pode deixar. Well, at least you made it out. After all, we'll see each other again. You can... Vamos lá. We are reunited at last, Master. I do hope you encountered no trouble in the cave. Our task is complete. Sir Fulvio, the artist whose service Sir Clark commissioned, is residing in Batal. Shall we go and meet with him? If you would be so kind as to follow me, I shall take you to the one you seek. Is most welcome. Now we shan't lose our way. Oh, meu amiguinho. Ice's sting is yours to wield. Qual é a sua? My mind was clear. Fala, Roberto, tudo bem? We've little need for a campsite at present. It is enough to make camp only. Ai, cara, como é gostoso matar esse bicho com essa vocação, brother. Na moral, mano, como é gostoso matar esse bicho com essa vocação.
Puta merda. Esses bagulho respawna, galera. Se a gente, sei lá, dormir uns 20 dias, esses dragão respawna ou não? Cara, que delícia, velho. Que gostoso. Ai, que gostoso, velho. Você é louco. Fala, JL, beleza? Mano, é muito bom, velho. É muito bom. Puta merda, mano. Como é bom matar dragão nesse jogo com uma vocação que você sabe que dá um cacete no bicho, mano. Ah, eles voltam? Legal, legal. Eu não sabia que eles respawnavam, não. Mas estamos seguros aqui? Bom demais, cara. 3 semanas? Tá. Vamos lá. 25 dias respawna? Ah, entendeu. This is most convenient. My services don't. A lança que o maninho tá procurando, ó. Essa daqui, né? De gelo total. It's come cheap, man. Não. And... Não, não perde não, Jorge. Perde não. You're welcome. Not buying. That's just as well. Better to be selective than wasteful. Welcome. And well met. Always a pleasure. Cara, apareceu um maninho, o Henrique do Macumbeiro. Olha esses caras, mano. Não vejo ninguém que gosta do Macumbeiro. This might be worth a read. Sacanagem, mano. Ilusionista, mano. Que mané macumbeiro. Olha esses caras. É, apareceu um maninho, cara, por incrível que pareça. E ele falou que tava adorando jogar com o ilusionista. De verdade. É só no NG+ que vende aqui, viu, mano? By and large, the people of Bakbatal seem to adore the benevolent empress. Se não for no NG+, você, você tem que pegar ela na raça mesmo. Vai sair vídeo essa semana, pode ficar tranquilo. Vermin's people bear no such love for their queen regent, though of course they have their reasons. Deixa eu ver uma parada, mano. É NG+. Nós temos a espada Viu. Será que a porta vai abrir pra nós agora aqui? Teoricamente, agora nós temos a arma que abriria esse portão. Agora no NG+ tem que abrir, né? Ah, safado. Vai abrir, pô. Olha lá, vai abrir. Tô com a espadinha, fio. Tô com a espadinha. É, ela, ó. Que? Tá achando que é o quê? É isso
isso aí. Tem que abrir mesmo. Tem que abrir essa bigorna mesmo. Pray, allow me to open your chest. Boa noite, Shermishon. Tudo bem? Eu sempre confundo, mano. Às vezes aparece o Shermishon. Shermishon, né? Aí às vezes aparece o Shermarino. E eu confundo e chamo um de outro. Bem-vindo, mano. É, felizmente abre, exatamente. Não tem não, Eric. Cara, você acha que vira fazer um vídeo sobre isso aí? É muita coisa, hein, mano? 240, brother. Eu acho que eu fico uma semana e não termino esse vídeo. Misericórdia. Quem sabe, né? Cara, verdade. Poderíamos tentar falsificar a espada Vil. Boa. Tá aí. Boa ideia. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Historians, Master! Fire will prove effective against this foe! Success! Our foe hasn't even noticed what's been built. Here, an enchantment of cold to freeze our bones. Oh! Oh, louco, ele pescou! Mentira! Ah, mentira! Com 200 horas de game, eu nunca vi isso! Olha lá, mano, ele pesca! Peraí, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá. Olha lá! Ah, tá de zoeira, mano. Tá de zoeira que eu não sabia disso. Ah, não. Tá de brincation. Olha lá, mano. Pescudo, velho. Pesca e companhia atrás. Um mundo sem medo, parece que companhia é. Nananana. Peixe é solto depois de mostrado. Pesca e companhia. É, mano, quem tem uns quarentão aí vai lembrar do Pesca e Companhia, hein, mano. Sabia não, mano. Não sabia desse lance de pesca aí não, mano. Deixa eu ver uma parada aqui rapidinho. Rapidinho, meus lindos, rapidinho. Pescou, mano. Pescou. E aí, Eduardo? Você tá bom, mano? Bem-vindo. Olha lá o Jones. Eu lembro do Pesca e Companhia. Olha aí, mano. Pesca e Companhia era clássico demais. Era Marcão o nome do cara, se eu não me engano, que ficava pescando lá. Olha esse tucunaré. Adorava, mano. Eu nunca fui de pescar, hein, mano. One master I served was quite the carefree soul, shunning armor in all its forms. Each to their own. Ah!
boa. I'll collect that. You needn't trouble yourself. I'd wager there's ought to be found here. Estou duplicando. Quanto que é para duplicar a Vitalita Eterna, galera? Não faço ideia. Tenho duas aqui, mas nem fui lá ainda. É caro para duplicar ela? Se ela render 30 mil cada uma, mas sei lá, custar 5 mil, aí vale a pena, hein? A chest. I'll examine its contents, shall I? Galera, vocês comentaram que saiu a atualização. Ah, é 30k pra poder duplicar? Nossa, é muito caro, mano. E aí vender... Ué, 30k pra fazer e 30k pra vender? Não compensa nada, então. Ela rende 30 mil, mas estou duplicando naquele metro. Ah, tá. Você não tá duplicando. Tá, tá, não. Tudo bem, entendi. Não, aí você transcendeu, mano. Se você não tá fazendo naquele método Ninja Gaiden lá, se você tá fazendo, né, no método Ninja Gaiden, aí você tá estourando, mano. Aí é estouro, é sucesso. Só um momentinho. Só um minutinho, galera. Tô vendo se eu acho aqui o patch note. Saiu o patch note, galera, disso? Vocês estão sabendo? Eu tô procurando lá, não tem nada na... no Twitter oficial, não tem nada. Eu tô procurando aqui, galera, perdoem parar um pouquinho o gameplay. É que eu tô procurando se tem patch note, cara, porque não... Nada foi falado. Bom, a versão já atualizou. Fecha e abre o jogo que ele vai baixar. Vamos lá. Vamos dar uma olhada aqui. Não acho o patch note nem na Steam. Será que foi um hotfix, né? Pode ter sido um hotfix. Só uma... Bom, sei lá. Tem mesmo, cara. Tem mesmo. Caraca, uma atualização de 500 mega. Se vocês encontrarem o patch note, galera, falem pra mim, beleza?
500 mega. 500 mega é coisa, mano. Lançou, galera. Lançou a atualização, sim. De 500 mega, mano. E geralmente no PlayStation 5 é o menor tamanho. Então deve estar até maior em outros. Em outros consoles, outras plataformas. Caraca, velho. Eu queria ler o patch note. Ah lá, ó. 650 no Xbox. Eu queria ler o patch note pra gente poder fazer um vídeo, né? E mostrar pra galera o que mudou. Se realmente mudou alguma coisa, né? Pera aí. A última atualização foi hoje. Tá ali o tamanho do bagulho. Gerenciar conteúdo do game não tem nada. Sei lá, galera. É bom atualizar, né? É bom atualizar. Mal não vai fazer. Sendo hotfix ou update, cara, tá aqui pra melhorar o game. Eu não vou falar nada, mano. Senão vão achar que eu tô de zoeira, mas. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. Shall we see if there's ought to be found while we're here? É impressão minha? Eu vou ficar quieto até sair o patch note, mano. Mas olha. Pera aí, mano. Pera aí, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Let my magic consume your weapon with the fury of the elements. Eu tô jogando com ray tracing com tudo ativo, hein?
Mostra a localização desse dragão sim, cara. Agora. Sir Fulvio, the artist whose service Sir Clark commissioned, is residing in Batal. Shall we go and meet with him? Ó. Esse dragão, cara, ele vai estar aqui, ó. Aqui, ó. Beleza? Bem aqui, ó. I take it you've some business with this person. Cara. Then pray, follow me. We're in your hands, sir. Much obliged. Mano, essa porra tá fluida, galera. Não, não pode ser, mano. Será que os caras meteram a atualização de desempenho, mano? Vocês lembram que eles falaram que estavam focando na próxima atualização pra desempenho? Não é possível. Ah, opa! Saiu! Saiu, galera. Saiu o patch note. Pera aí. Saiu o patch note. Galera, se pá, nós vamos encerrar a live. Vou fazer esse vídeo pra agora. Pera aí. Deixa eu só dar uma olhada aqui rapidinho. Só pra ver se tem alguma coisa muito significativa. Esse pai é hotfix, viu, galera? É hotfix, galera. Não é nada significativo. Ó, essa atualização é pra todo mundo. Só pra vocês entenderem, essa atualização é geral. Ela corrige problemas que impediam a progressão de algumas missões. Cala a boca, mãe. Fica quieta aqui, pô. Ó, corrigido problemas que impediam a progressão de algumas missões. Corrigidos alguns terrenos que faziam os personagens ficarem presos. Eu peguei isso. Diversas correções de bugs. Então essa aqui não é aquela grande atualização de desempenho. Beleza? É isso. Deixa eu ver se tem alguma coisa a mais aqui. Uma atualização para Dragon já está disponível. Não encontro alguns problemas que impediam a progressão de missões. Veremos, manteremos em formato. É isso aí, galera. É isso aí. Não é nada assim. Uou, não, tá? Vou até tirar um print aqui para poder postar para a galera no Twitter. Deixa eu colocar aqui. Façam essa atualização, tá, galera? Toda atualização que vem desse jogo é importante. Nova atualização disponível para todas as plataformas. Nova atualização de Dragon's Dogma 2 disponível para todas as plataformas. Acabou de ser disponibilizada. Ela, no entanto, não é a atualização de performance prometida ainda, mas já traz consigo correções e melhorias. Atualizem. Acho que é isso. É bom avisar a comunidade, né? Então tá aí, cara. Tá aí. Eu quero ser com Dragon's Dogma, galera, exatamente o que eu sou com Assassin's Creed, cara. Fazer tudo com carinho. E detalhar o máximo de coisas que eu puder pra vocês. Cobertura é assim, né? Perdoem ter parado a live, tá bom? Desculpem. Então, olha lá, se você está ficando louco, eu também, porque dá a impressão que está mais liso. Pois é, mano. É o que eu falei, eu acho que todas essas atualizações que eles estão fazendo, galera, vale a pena atualizar, sim, porque de pouquinho em pouquinho, eles estão deixando...
o jogo Tunai, mano. Fala, Jean. Não, não é gravada, não. Tamo aqui, mano. Tamo aqui, tamo aqui, tamo aqui. Eu vou até habilitar de novo o Ray Tracing. Pra testar isso aí, cara. Ah, eu também acho que vai ser grande, viu, Iago? Essa de performance, eu acho que vai vir grande, mano. Sir Fulvio, the artist whose service Sir Clark commissioned, is residing in the tower. Muda a iluminação, Ray Tracy, né, mano? Caraca. E olha aqui, ó. I believe I can guide you to the person. Eu não sei, mano. Eu posso estar louco, mas. A guide is most welcome. Olha como tá fluido isso aqui. Vocês estão assistindo? Vocês estão assistindo aí a. Nem que seja 1080, 60 FPS? Dê uma olhada nisso aqui. Eu tô louco. É emoção minha? Cara, olha isso aqui, velho. Isso aqui não tá 30 nem fudendo. Isso aqui tá bem acima. Olha isso aqui, mano. Caraca, velho. O teste que eu faço pra ver se tá fluido ou não é exatamente isso, mano. Ficar dando rodopiada no boneco. Bom. Vamos aguardar, né? A grande próxima atualização massiva. Por hora... Batemos em dragõezinhos, que é gostosinho. A fine place to harvest some ingredients. My aim is true. Pena. Da hora esse barulho que ele faz. Vacilei em não ter colocado a proteção, hein, mano.
Proteção, Kalil, proteção. Ó, era pra ter matado ele há 10 horas. Matado ele há 10 horas, Well done, Master. Nossa, vacilei demais esse aqui, mano. Demorou muito. Já era. It was a battle most fierce against a formidable foe. The tide of battle was in our favor. Cara, tá ficando delicinha esse jogo, mano. Mais do que já é. A cada atualização, o bagulhozinho fica mais rápido, fica mais bonitinho. Mano, detalhe, eu tô jogando com o Ray Tracing tudo ativo, galera. E ainda assim o negócio tá em uns 40, 50 frames, tá assim, mano. Lindo, maravilhoso. You feel the ground tremble, I jogo think. Delicioso. It is proof that the volcano is very much... Awake. Remain focused. A clouded mind shall serve you poorly in an ambush. Tô viciado em matar dragão, mano. É bom demais. É bom demais. A common reward. Frustratingly so. We cannot expect gleaming treasures round every corner. Valeu demais, Brunão! Verdade, você comprou o game, que demais! Valeu, valeu, valeu! Pô, Diablo 4... Diablo 4 é maravilhoso, mano. Tamo junto, tamo junto. Tamo junto. Me diverti muito com ele, cara. Me diverti muito com ele. Vamos lá. Eu acho que fora isso aí não tem mais nada. Deixa eu ver. Só um momentinho, galera. Só vendo se eles não adicionaram nenhuma outra informação a mais. Vocês viram que virou um UFO lá nos Estados Unidos? Não é um bagulho doido? In relation to that, ours is a party of women, by and large. And yet no two of us are the same. Acho que não tem. Acho que não colocaram mais nada, mano. É. Acho que não tem mais nenhuma informação relevante. Fala, Shermerson. Você mandou o superchat, mano? Superchat ou Pix? Superchat. Ô, oh, chegou sim! Ô, louco, chegou aqui. Eu não vi, mano. Eu acho que a gente tava aqui empolgado com o lance aqui, hein? Obrigado, irmão. Chegou. Vermilurf também está melhor. Tá zoando. Sério? Obrigado, brother. Vamos lá ver.
Vamos lá. Deixa eu só cozinhar aqui um bife estragado. Calma, Tarag. Calma, galera. Eu não vi. Não existe live que eu não leia superchat. Calma. Eu não vi mesmo. Mas quando for assim, podem falar que eu volto lá pra ver. Que nem foi agora. Calma. Good sleep is the key to a good adventure. Valeu, obrigado. Obrigado por avisar, viu? O triste é gastar uma pedra barca, mas vamos. Tudo pela ciência. Só um pouco melhor, não. Então nem vale a pena dar uma olhada agora. Deixa, depois a gente vai. We've little need for a campsite at present. Tis enough to make camp only when the need arises. É, mano, eu acredito que eles vão melhorando bem esse game aqui, cara. Ao longo dos dias aí, dos meses, o bagulho vai ficar tinindo. Foi trollado. Nossa, velho, trollado de novo. Sobe, Liu, sobe. Não sobe, velho. Que agonia. Toma, apanha aí. É, galera, eu tô sentindo a parada mais fluida mesmo. Olha que prazeroso fazer isso com essas vacas penosa. Que delícia, mano. Meu Deus, que delícia fazer isso. A iluminação do jogo tá muito boa, mano. Tá maravilhoso. Cara, Rockstar faz milagre, mano. Eles fazem obra de arte, eles não fazem jogo. Rockstar está acima de qualquer comparação. Não dá pra comparar. É injusto você comparar. Os caras tá num nível assim que não chega. Nada parecido. Boa noite, Ricardo. Tudo bem? Ice's sting is yours to wield. Thank you.
Tudo em paz, graças a Deus, Ricardo. Fala, Ed, tudo bem? Bom demais da conta, mano. Well met. I've wept, truth be told, I'm of half a mind to pack. Que você tem aqui, moça? A Gemini lá que todo mundo adora. A de gelo que todo mundo quer. Tudo que nós já vimos antes, na verdade, né? Up and leave. What with the vault? Kano growing more active. Late as well. Always a pleasure. There's a ladder here. Vou trazer sim, Rodrigo. Jean, conheci seu canal por causa desse jogo lindo. Que alegria, velho. Obrigado. Obrigado, Dragon's Dogma é muito bom, cara. Muito bom, muito bom, muito bom. Obrigado, irmão. Mas começou a dar uma leseira, mano, bateu o sono. Trabalhando feito um doido, galera. Just yonder looks to be a good spot for harvesting ingredients. Shall we see if there's aught to be found while we're here? Time for still. Hoy there. Come out of care for a rotten egg. Yep. Hold on a moment. Well met, sir. How might I be of service? Short straw. Greet its healing waters, draw upon. Always a pleasure. Olha o pelado, bicho. Ah, oh, rei aqui, mano. I'm afraid I must be going now. Oh, rei. Thank you again. Isso aí, mano, isso aí. Dá pra descansar, entrar na água. Isso aqui poderia restaurar a vida, alguma coisa, né, mano? O bagulho não faz nada. Ou será que temos que ficar um tempo? Olha lá, mano, tá todo mundo aqui, velho. Olá, olá, olá. E aí, galera?
Podia ter um baúzinho secreto aqui pra não pegar. Não. Peladão do Dragon Dog. Fancy a look at my wares? Os moleques são negros. The waters of the hot spring have left us fighting fit. Now we can. Still. There's boy there. Care for a rotten egg? To a soft boil right here in the. Yeah, bold one. Será que já dá pra entregar o suco lá de Paranauê pro maluco, velho? Também não entendo pra que serve essa água termal, não muda nada, mano. Fala, Odipá, tudo bem? Remove cicatrizes. Nada a ver, mano. Né? Nada a ver o bagulho, né? Aqui. I've weapons to truth be told. I'm of half a mind to pack up and leave. What with the volcano nossa, growing deixa eu fazer more active of late aqui, que amanhã as well. Eu preciso fazer um vídeo importante, mano. É, não vou esquecer disso aqui. Mas a cicatriz continua. A sauna do The Witch era bem melhor, né? Concordo. Não? Always a pleasure. Nossa, nada a ver, não é aqui não, Calil, é aqui. Burra. Let me get that. You're no soldier, are you? I'd not recommend camping. You'll awake neath a blanket of ash. Cara, eu jurava que eu já tinha os sucos dos Paranauê, mas não tenho não. Coisa, cara. Cara, eu jurava que eu tinha os suquinhos. Tem não. Nem uns rabinhos. Nem uns rabinhos de Sauriano? Não tem também. Caraca, Calil. Jurava. Jurava que eu tinha. Tudo bem. Always a pleasure. This might be worth a read. Shall we take a closer look? Nossa, cai bastante, mano. Caramba. Mas vamos lá. Vamos só experimentar. E aí, Raisson? Tudo bem? Obrigado pelo Pix, irmão. É nóis. Boa noite, Calil. Passando pra deixar os parabéns. Tô curtindo demais o jogo. Boa, mano. Boa. Feliz, cara, que você esteja curtindo. É nóis. Sim, dá pra cafetar com as caudas, só que eu não tenho as caudas, mano. Eu vou ter que ir lá no esquema lá mesmo. Ô, Elmir. Claro, mano. Tira um print aí rapidão aqui, ó. É nóis. Ó, tá aqui, ó. A Cataline braba, porradeira, batedeira. Pega aí. Só bater um pause aí, você anota. Tá bom? Pode usar à vontade. Ela é linda. Tá, então
Então aqui é outro lugar que eu devo deixar um de você. Eita, mano. Now we can return to this location whenever we've a fairy stone to hand. É bom porque aqui não tem. Cadeira é essa? Qual? A que eu tô usando? A que eu tô usando é de Assassin's Creed, mano. É da Pichau. Let us cast our eyes about and analyze the situation. Nossa, eu vim pra cidade errada. Burro! Bom, aproveitar que nós já estamos aqui, né? Vamos ver aí, ó. Dar umas travadinhas. Might as well take a look. While you're here, eh? Stop by again soon. Our packs are heavier, and our purses far lighter. An investment made for safer travels can hardly be called extravagant. E aí, Shermishon, obrigado! Obrigado pelo superchat, mano! No NG+, você refaz todas as missões do seu... Não, você refaz tudo, viu, mano? E a missão que inicia o zeramento verdadeiro é a de entregar... É exatamente, é a mesma coisa. Mesma coisa. E aí, Larissa... Kalil tá rotacionando as classes, os peões que eu já defini. Cara, eu já defini as minhas melhores, mano. Eu preciso ter um mago, que é o meu. Preciso ter um ranger, né? Na verdade, um ladrão. E um a longa distância. É isso aqui que eu tô usando, ó. É isso. Eu não troco disso, sabe? Também não sei, Ed. 200 horas e ainda não sei definir o que é missão principal e o que é missão secundária. Tudo bagunçado esse jogo. Tem ali umas mãozinhas com um, umas mãozinhas com dois, então presumo que seja isso, mas não consigo te dar certeza, velho. Se alguém souber, pode falar pra ele aí, não tem problema. Obrigado mais uma vez pelo superchat, viu, mano? É Gamer Liu, cara, mas eu acho que tá fechado, viu? E aí, Raisson? A mãozinha que os fãs já fizeram. É mó confuso, mano. Eles não explicam direito, tá ligado? As mãozinhas é a que os pawns já fizeram, é isso? Entendeu. É mó zoado, mano. O jogo não tem legenda, no, sei lá. Nossa, mano, esse vídeo do furacão, hein? Já era pra eu ter feito isso aí, brother. Puta merda. Bem lembrado isso aí, mano. Tem que fazer vídeo disso aí. Bem lembrado. Tá, tem monstros no caminho ainda. Vamos.
Peraí. Uma mãozinha é do peão. Tiquianta. Dois é o peão. Caraca, que bizarro isso. Bizarro. I felt certain I would find you here, Arisen. And it seems I was right. Não, obrigado. Tchau. Tamo junto, Jones. Aqui o pessoal é muito do bem, irmão. A galera aqui desse canal é linda. Linda, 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 linda. You're welcome to take whatever you like from my path, Master. I'd gladly see you put what I find to good use. Ó, umas coisas que os caras podiam mudar, mano, é o lugar onde os bichos, os mesmos bichos aparecem, né, meu? Tinha que respawnar bicho diferente, saca? Dare I say it? We trounced our foe well and true. Colocar a aleatoriedade é legal, pô. Let us instead strive to better ourselves with every battle. I will protect you. Você sempre sabe onde vai cair os mesmos bichos, saca? I'll take that. Não é legal. We might find a use for it. There's a cave in the vicinity that you've yet to explore. I can take us there, using knowledge I gained beyond the ring. Success! Our foe hasn't even noticed what's been pilfered. Here, an enchantment of cold to freeze our foes. Cadê o dragãozão que tem ali? Pode ter um dragãozão ali, hein? Vamos lá sentar ele também. Alá, pousou. Vamos. Pousou. Vamos lá sentar esse abençoado. Fala aí, Andrei, beleza? Cara, eu tenho da minha primeira run e mais alguns que a galera tá usando o meu peão e tá deixando com ele. Entendeu? Tem bastante gente usando a Cataline e na hora que eles estão devolvendo ela, o pessoal tá dando o cristal porto que eles têm duplicado. Que tá sobrando pra eles, tá ligado? Se, eu tô com 17, mano. Imagina o quanto esses caras não têm pra tá doando. Né? Opa! Del, meu lindo! Já leio, cara, já leio. Valeu, meu irmão. Já leio o seu Pix, brother. Tá, meu lindo? Best for the
vai embora. Nossa, ele vai embora. I feel as fit as ever. Now, while the heart is exposed. Eu tenho uma raiva quando esses bichos vão embora, mano. Porque daí eu não faço ideia mais onde eles vão estar. Eu perco eles. Eu literalmente perco eles, tá ligado? Meu lindo do Pix, cara, cadê você? Cadê você? É o Del! Valeu demais, Del! Mesmo no terceiro NG+, ainda aprendo muito com seus conteúdos. Sempre espero vídeos novos. Parabéns pelo seu trabalho, moleque. Um abraço. Del, Deus abençoe você, irmão. Tamo junto. Conte sempre comigo, velho. E sempre vai ter conteúdo novo. Obrigado, viu? Esse aqui dá no pé sempre? Pô, que sacanagem, mano. Acabou de sair outra atualização. Como assim, ô Elmir? Ah, é a atualização que saiu agora há pouco, certo? Ah, tá. É a que a gente já fez. Que susto. Ô... Tô querendo... Ô, Leonardo, é aqui, ó. O meu peão é a Cataline. Essa daqui, ó. Tá aqui, ó. Só pausar a live. Pausa a live agora, pô, e você já pega aqui, ó. K9ZL7LPPQRMW. Tá bom? É isso. Só pausar a live, tá bom? Obrigado. Provavelmente eu tenho... Boa, Hippie! Parabéns, cara, parabéns. Cara, quando você estiver jogando com essa vocação aqui, meu irmão, pausa a live aí, ó. Já pega essas habilidades, as aptidões. Na verdade, mano, ele vai liberando pra você, saca? Só as que eu tô utilizando são essas daqui, ó. Anota esses nomes. Parabéns por ter comprado o game, mano. Tamo junto. Pô, Léo, manda sim. Pô, fico muito feliz, cara. Obrigado. Não notei muita diferença nessa lança, não. Vou voltar com a que a gente tava usando, que era mais porradeira, mano. Então, aí o dragão fugiu, né, mano? Caraca, que triste. Quando eu não tancava ele, ele nunca fugia, mano. Agora que eu arrebento ele no meio, ele foge. Filho da mãe. Opa! Olha quem tá ali!
delícia, mano. Nossa, que delícia. Morreu já, morreu. A suculência que é matar um bicho desse, velho. A cremosidade é muito bom. Opa, maninho, você mandou Pix? Peraí. Não, o último Pix foi do Del. Aonde manda o Pix? Ô, você conseguiu, né, Del? Você conseguiu, né, mano? Vambora. Vambora. Beleza. I'll collect that. You needn't. Verdade, Rodrigo. As primeiras lives, aquela nossa série gravada, eu só apanho lá, mano. E agora nós tá fazendo bullying com os bichos. Ah, que delícia. Vamos, time, que tá bom, mano. Todo sunset sofrimento é pouco pra esses bichos que acabou com nós na primeira run. Agora tá tudo suculento. A minha PSN, ela não fica aberta, maninho. Minha PSN, ela fica fechada. Eu não abro ela por questões de embargo, brother. Ai, caralho. Caí atirando. Eu quase não adiciono ninguém na minha PSN por conta de embargo, brother. Pra não acabar sem querer ou acabar vazando o jogo que eu tô testando e que não posso. Aí eu tomo multa, esse tipo de coisa. Então quase não adiciono ninguém mesmo, cara. Não é por nada, não. Mas pra contratar o meu peão, é só pegar aqui, ó. Aqui, ó. Tá bom? Logo você vai poder pegar meu peão de graça. Isso eu te prometo. Mesmo sem você ter me adicionado na PSN, tem um esquema aí, logo você vai saber. Tá bom? Você vai poder pegar ele de graça. Vamos lá. I never would have expected to find a cave in a place like this. It is an exciting discovery, but we ought not to lose our heads. Nossa, errei, mano. Nossa, errei feito. Really? What are you doing? You be mindful of your surroundings. Perdeu o save, Rafael? Como assim, mano? Pô, obrigado, Leonardo. Obrigado mesmo, irmão. Vou ficar no aguardo. Se Deus quiser, logo logo, em menos de uma semana, eu resolvo uma parada aí. Aí eu te passo. Tá bom? Vou fazer um vídeo, na verdade, pra galera poder pegar meu peão de graça. Fala, Caliuzeira. Uma braba, mano. Well fought,
We'll afford to grow overconfident. Our foe is not yet routed. Outstanding. We must focus on finding victory, whatever our discomfort. Que treta! Demais, mano. Valeu, Ed, obrigado. Tamo junto, mano. Socorro, fico no aguardo. Beleza. Não entendi, Calil, socorro por quem? Aconteceu alguma coisa, mano? But that's as much as I can say for it. Rarely have I felt so empty. Tem um monte de quest que não é a principal, já não precisa morrer, inclusive eu vou ver se esse ai, que merda, agora. Master, are you on nossa, que merda. É, mano, a praga do dragão é um bagulho sério, velho. Você tem que, de tempo em tempo, ó, fazer isso aqui que eu faço, ó. Vim aqui no seu peão, olhar o... prestar atenção no olho dele, ver se não tá brilhando. Ó, a gente enfrentou o dragão pra caramba. Então vale a pena dar uma olhada. You can count on me to fly to your aid in your hour of need, Master. Knowing when elas estão ok. I have a modest talent for spotting materials that can be used to enhance your equipment. Mas é sempre bom você ficar de olho no olho delas. You haven't forgotten us. Pra não dar ruim, mano. Caraca, olha, não é tão longe pra caramba. Have you, Master? Você, meu amigão, cola aí.
Aqui eu apanhei, hein? I'll put this to use. Let my magics grant you an elemental boon. Caramba, cara. A fine place to harvest some ingredients. Shall we see if there's all to be found while we're here? Atualizamos, Adriano. Atualizamos. Atualizamos aqui também. Saurians, Master. It has a resistance to ice. One of us has been poisoned. My sustain is yours. Na noite esse jogo fica tenso demais, né? Oh, não, não é inimigo não. My patience with Master. I found a campsite near here while I was journeying beyond the rift. Shall I take us there now? As tintas parece que é mudar, pra mudar a cor das tatuagens, mano. Nada do que a gente pensou que era e gostaria. É brabo. É muita apelação, velho. Saiu o patch note? Saiu. Tá lá no meu Twitter, mano. Publiquei lá agora há pouco.
Probably attacks are our best bet against this foe. Then we know what must need to be done. A wellspring of strength that shall never run dry. Caraca, quanto inimigo apareceu aqui, hein? Loucura, loucura. Fala, Rick! Tudo bem, mano? Cara, essa classe aqui é matadeira, irmão. É o lanceiro místico, irmão. Entra lá no canal e digita assim... Lanceiro Místico Gamer Liu. Tem um vídeo dedicado a pegar essa vocação, tá bom? É uma das mais legais. Na moral, mano, é uma das mais legais. Sem zoeira. O bagulho tem proteção pra todo mundo. Tem um lance que desaparece, aparece em cima e bate. Tem a famosa blá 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 blá. E o melhor de tudo, ela tem essa aqui, ó. Sim, ela encarna o maluco do Mortal Kombat lá, com a espada lá. É bom. Muito bom. É isso, galera. Eu acho que é isso por hoje, viu? Já demos uma upadinha mais ou menos no nosso boneco. Ele tá bonito, tá brabo, tá insano. E como sempre, eu encerro agradecendo vocês, pessoal. De verdade. Muito obrigado. Nossa, velho, perdoem. Eu só agora que eu vi que o meu microfone tava longe. Ah! Cara, a live inteira, meu amigo, eu tava falando com vocês assim, ó. Vocês estavam me ouvindo assim, ó. Meu microfone tava longe, perdão. Galera, é isso. Eu vou ficando por aqui. Agradeço vocês mais uma vez pela companhia incrível, incrível. E amanhã tem mais, tá? Amanhã, 12:30, nós temos uma live pra gente assistir juntos o primeiro trailer de história de Star Wars Outlaws. Já tá programada a live, entra lá em ao vivo, já deixa lá o like e o sininho ativo pra você não perder esse conteúdo amanhã. Vai ser um prazer tê-los aqui também, tá bom? Obrigado por tudo, gente. Beijo no coração, sucesso, é nóis.